Isso, Bruno, derruba em tudo mesmo. É, eu sei, não ficou bom. Vambora. E aí? Então, hoje é aniversário do meu amigo Pedro Brígido. As redes sociais deles estão sempre na minha descrição de vídeo, de todos os vídeos, porque ele sempre me ajuda e tal a divulgar os vídeos. E até nos primeiros vídeos ele me ajudou a fazer. Eu vou linkar aqui um vídeo que ele aparece, que é o vídeo, primeiro vídeo de mudanças. Andanças, não é mudanças, andanças. E é isso, hoje é aniversário dele, é um dia muito especial. É o dia do Brígido, que é o Pedro Brígido. E eu vou fazer uma dedicatória pra ele no Facebook agora. E eu vou fazer uma dedicatória no vídeo também, de alguma forma. Troca de roupa, daí eu faço. Ok, Brígido. Oh, assim. Então, vamos lá fazer a dedicatória pra ele. Vamos achar primeiro uma foto. Vamos lá, vamos procurar uma foto bem legal. Tem que estar com ele, será? Eu não sei. Essa é uma foto bem zoada. Oi. Essa foto tá maravilhosa. O que vocês acham? Vai ser essa? Esse é o Pedro Brígido, o meu melhor amiguinho. In a dark room, in cold sheets, I can't feel a damn thing. I lost myself between your legs. Your medicine is in my head. You know I'd rather be alone, yeah. But then you call me on the phone. Oh, the habits of my heart, I can't say no. It's ripping me apart. You get too close. You make it hard to let you go. Aí, está aí. Coloquei imagem. E fiz a declaraçãozinha de amizade pro meu amiguinho Pedro Brígido. Sim, eu toco violão. Ou pelo menos eu tento tocar. É assim mesmo. Você nunca... Você vai aprendendo as coisas, entendeu? Você tem que aprender as coisas, você tem que aprender primeiro, entendeu? Deixa eu colocar o rebanco, fica mais legal de rebanco. Não fica? Eu acho que eu encontrei o lugar perfeito pra mim gravar vídeos, olha. Mas eu tô ali. Ó, olha eu aqui. Ficou perfeito com o espelho porque ele vai servir meio que um refletor da luz do sol e tal. Ou não, sei lá, é só a luz do sol. E eu acho que vai ficar legal, deixa eu ver se eu focar, né? Vai aparecer alguém aqui, ó. Quer ver? Uau! Não apareceu. Então, o vídeo eu acho que vai encerrar por aqui, porque eu não vou fazer mais nada, eu vou só editar esse vídeo e colocar. Tem amanhã. Amanhã eu vou fazer mais alguma coisa. É, a gente nunca sabe. Mas então, eu vou tentar gravar alguma coisa amanhã também. E esse foi meu dia de terça e é isso aí. Continuem assistindo meus vídeos. Quem chegou agora no canal, tá, esse é o primeiro vídeo que está assistindo. Clique em gostei e se inscreva no canal. Se inscreva no canal para estar recebendo sempre atualizações do canal, vídeo e tal. E pra você entender mais ou menos que tipo... Acho que eu tô desfocado, eu tô fora de foco.
Eu tô fome. Pra você entender mais ou menos o que eu, como que é o meu canal, entre nele e veja os outros vídeos. Eu acho mais fácil, porque tem vários vídeos legais que eu faço. São músicas de fundo e imagens. E é isso. É isso que eu faço. E esperem por esperar que logo logo terá um curta ou mais curtas no canal. Principalmente quando chegar nas férias em julho, eu vou convidar alguns amigos pra me ajudar a fazer um curta. Um curta bem legal, eu vou escrever um roteiro e tudo mais. E é isso aí. Eu não sei se tá gravando, tá gravando, tá gravando ainda. Vai aparecer alguém aqui agora. Agora vai. É isso aí, tchau. Até mais. Até amanhã.